Vamos ver o que é que tens andado a fazer ou como é que está o cavalo. Atenção ao passo, não deixes, que sentir, conta se quiseres, um, dois, ele tem que ir regular, não pode andar aí aos arrancos. Seja que passo for, não é? Mas tens, a primeira coisa tens de ter regularidade. Não é? Todas as correções que faças não podem provocar irregularidade. Não é? Melhor. Vai, mostra um bocadinho, porque eu não vejo o cavalo há tempo. Mostra como é que ele está a andar. Passa outra vez, transição bem feita, faz favor. Ah, faz uma volta. Se for preciso, empurras a garupa um bocadinho para fora na volta, se ele estiver a ganhar pressão a mais. Mas a garupa só. Mas é para andar a passo. Portanto, o objetivo de empurrar a garupa para fora é para o descontrair, para o desarmar, digamos. E em direitas, e depois a andar a passo. Se ele estiver tenso, voltas à volta. No meio das duas rédeas, vá, empurra-lhe a garupa para fora um bocadinho. Mãos à frente, não tragas as mãos muito para trás, senão depois ele ainda foge mais. Isso. Vai endireitando, a ver se... Exatamente. Pronto. Passo regular. Não queres sair a trote de um passo tenso e torto. Hein? Primeiro ter o passo regular, um bocadinho mais sobre o bridão, para ele não se esconder tanto, não se pôr tanto para baixo. Ah, sai da parede outra vez, faz a volta. Até conseguires andar, faz a volta, empurra com a perna de dentro. Empurra para fora um bocadinho com a perna de dentro. Isso. Ora, aí está. Vai endireitando agora que ele descontraiu o dorso. Vai, levanta a cabeça. Não... Quando ele vai para a frente, não deixe cair para a frente. Vai. Pronto, vamos lá então sair a trote agora, descontraído, sem grande pressão, só sair a trote. Vai, vá, bora. Bora. Ah, descontraída, não vais a suportar tanto o cavalo, deixa-te andar só a trotar, se quiseres fica num círculo. Se quiseres, sentires que o cavalo está a querer correr, não andes a direito, ficas no circo. Atenção à perna, a tua perna direita está a vir muito para trás. Deixa a perna mais descida. Vai. Sim. Estou a dizer para ela mostrar um bocadinho o trabalho, porque o cavalo, a Leonor esteve aleijada e não vejo o cavalo. Mas é da última lição que a gente teve aqui. Sim. O cavalo, ele ainda está um bocado tenso. Ela não teve tempo de o aquecer. Não queres espada lá dentro, sim, mas não queres fazer ladeado enquanto não tens um trote um bocadinho mais por ele. Estás a equilibrá-lo muito, estás a trabalhar. Pronto, a levá-lo um bocadinho ao colo. Descontrai-te. Isso. Vou só buscar um casaco, deixa eu ver. Mas tens? Eu tenho ali no carro, se quiser. Isso. Vai soltando um bocadinho. Estás a ver isto? Olha para mim. É porque transmite-me que tu estás a ajudar demais o cavalo. Não é? Portanto, eu quero que tu encontres um trote, mesmo que não seja o trote ideal, em que tu sintas que vais com ele, pronto, equilibras, que fazes as correções que precisas de fazer, mas não vais constantemente a transportá-lo, a levá-lo.
Vai, vai, Leonor, vá. Melhor. Ora, aí está. Ora. Sim, senhor. Agora já começas a ir com o cavalo, escutrilho. Muito bem. Já estás a dar à cabecinha. Já está a ficar bom. Está a fazer assim? Não, estavas trancada aí. Muito bem. Não levantes demais as mãos, hã? Sim, senhor. Olha, trota tu também, não fiques bloqueada. Isso. Rédeas um bocadinho mais curtas. Não precisas andar tanto, hein? Não precisas de andar tanto. Um bocadinho mais fletida à direita. A andar para a direita, estás a ver que ele está um bocadinho em cima da espada direita, não é? Mais fletida à direita. E é importante que a tua perna direita não recue, não é? Isso, porque é aí mesmo, é aí ao pé da cilha que ele tem que se fletir. Isso, ora, descontrai, faz uma meia paragem, mas descontraída, não fiques bloqueada quando faz a meia paragem. Melhor. Melhor. Vai, Leonor. É melhor agora. Agora já não está a levá-la ao colo, não é? Já está... Ok, Leonor, depois chega aqui mais. Só um minuto. Só para lhe fazer aqui uma coisa. Uhum. Olha aquela espora, vou ver mais para baixo. Chega só aqui. Direita. Chega lá aqui, chega aqui. Chega só aqui, chega só aqui um minuto. Só aqui um minuto. Espera aqui. Não. Não sou muito bem. Porque vocês falam para as colunas, não é? Não. Mas aquilo está baixinho. Temos de falar mais alto? Atenção à perna direita. Ele faz assim. Ele recua, não é? E você recua-lhe a perna direita. Mais ainda ele está a empurrar. Ao pé do estribo. Essa perna direita tem que trabalhar aí ao pé da cilha a fazer com que ele faça isto. Tem que expor para cima. Pois, muito para cima, mas depois... Mas parece... Não, é que a perna depois é muito comprida, é para chegar ao colo. Isso. Assim, porque senão depois está a apontar para cima, parece ter o calcanhar para cima. Pois, o pai está-me sempre a dizer isso. Hã? O pai também está sempre a tentar pôr isto para baixo. Pois, não tem que pôr isto para baixo, não. Muita merda. Então... Não, é aqui. Tá? Tá para baixo? Então. Até merda. Queria ver se puxava isto para baixo um bocadinho mais, não é? Pá, estas esporas são valentes, hein? Esporas grandes. Estas esporas são valentes, pô. Tira lá o pé. Estas esporas são... Para chegar as pernas compridas. Estas poras, é comprar umas poras destas. É comprar isto. Olha, acho que o pai não anda a equipação. É, esta espora tem uma... Para aqueles finos. E assim... É. Já lá está. Vão sempre lá encostaditas. Pá, o tio não está a conseguir mas arranjar isto. Mas eu o outro não montei com estas. Que cheiro que eu acham que eram os tantos. É isso, assim. Assim está melhor. Hein? Porque senão depois fica muito para cima. É isso. É isso, e tente ter as rédeas curtas, um bocadinho. Volta. Isso, mete-o para a volta e vais empurrando um bocadinho com a perna de dentro.
A espora vai para cima. Hã? Para a frente. Empurrar com a perna dentro. Digamos, fazer a garupa derrapar, chamemos-lhe assim, mas andar para a frente. Não pode ser para o lado sem andar para a frente. Pronto, agora o cavalo já está a descontrair, vais endireitando. Te pôr no meio das duas e pronto. Mas agora ficou, siga. Ficou para cima na mesma. Já está. Já está outra vez. Estão ao contrário aqui. Não é ao contrário. Não, deve ser aquelas que não. Aquela, agora a gente habitua-se àquelas da Springer que têm aquela coisa assim e aquilo não sai do sítio. E estas saem do sítio. Pois é isso, é? Aquilo é inteligente, porque aquilo um gajo põe num sítio para cima ou para baixo, mas aquilo não mexe. Apertas a coisa. Um bocadinho mais de espábula. Tens que falar alto cada um. Um bocadinho mais de espábulas. Um bocadinho mais, é isso. Mais espábula para a direita. É isso, mais. É isso. É isso. É bem. É isso, não tenha medo de exagerar. Mais vale fazer uma espada lá dentro, em que há mais espadas e que os juízes vêm em cá as espadas, senão. É isso. A gente tem que lhes mostrar, que eles não vêm. É. Ai, que hoje está com o microfone. Hã? Eu estava a dizer, a gente tem que lhes mostrar que eles não vêm. É chato. Isso, isso, outra vez. E quando ele está em espada lá dentro, descontraia-se. Isso. Mais espadas, mais, mais. Isso. Agora calma. Ok. Ok, isso. Perna direita. Vai. Ok. Não pense só na espada lá dentro, no exercício do fazer bem. Pense na ginástica que essa espada dentro pode dar. Portanto, se estivermos entre a espada dentro e a cedência à perna, também não é mau. É onde, onde sente que o dorso está a funcionar. Onde exatamente. Sente, aliás, ali ela disse logo, ele está sempre com a tendência de cair na espada direita e fazer força na rédea direita. É. Portanto, obriga-o a fugir, a soltar-se pela perna direita. A sua perna direita é que tem que empurrar o cavalo para a esquerda. Sai um bocadinho da parede. Empurrar as costelas para a esquerda. Isso. Saia da parede, saia da parede, um bocadinho. Isso, saia da parede, isso. E agora solta. Ó, oh, agora é que o solta. Isso, e ande. Isso. Ah, vá, vá, outra vez, outra vez, outra vez, pense circo. É bem, isso. É bem. Isso. Não recua a perna direita. Ora, vai agora, outra vez. Exagero, no canto é que começa a espada lá dentro. No canto, isso, empurra, empurra. Isso, empurra, mais empurra, empurra a perna, isso. Há mais rédeas, mais. Isso, mais para dentro. Isso. Agora empurra a perna. Isso. Bem, melhor. Vá, no canto, no canto. É o canto é que tem que mandar nele. Isso, solta a rédea de fora, solta a rédea de fora. Isso, abre a rédea de dentro. Isso, e solta de fora, solta de fora. Isso. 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 Não tenha medo. Não tenha medo de soltar a de fora para ele ir mesmo à procura do apoio lá fora. E depois, quando ele desliza para a esquerda, é que o recebe. Faz uma cedência à perna, mesmo no canto, para ele fazer ceder à perna e deslocar-se ao longo da perna. Se ele está fluido nessa posição para lá, então podes começar a usar a rédea de fora para sentar. Mas ele, primeiro que tudo, tem que fazer isto, tem que ir para lá. É. A espada lá dentro começa por uma ação de cedência à perna, só depois é que aparece a rédea de fora para apanhar, digamos, essa energia e sentar o cavalo. Não tenha medo de usar, de abrir a rédea direita. Abrir a rédea direita e perna direita. E ir soltando da esquerda, e ir soltando da esquerda. Vá, vá para cá, isso, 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 isso. Isso, agora solto na esquerda. Ora, não recuar a perna, não pode recebê-lo. Agora pode recebê-lo, ora. Bem, bem. Agora passo para o círculo com uma rédea de abertura, círculo, e perna de dentro. Círculo, e rédea de abertura. E círculo, para fora. É bom. É. Mas é isto. É tentar ir corrigindo, usando o círculo também. É, então, agora o canto, canto, devagar, canto. Não, não. Outra vez. Leonor, outra vez. Marque mesmo a incurvação no canto. Atrás, no canto, no canto, faça mesmo, obrigá-lo a rodar com a garupa com calma. Veja, mesmo que vá mais devagar, não faz mal, mesmo que vá mais devagar, trave, isso, trave e agora obriga a sair a garupa para fora.
Ok, ok, calma, calma, bem. E agora obriga-se a ter a garupa para fora aí devagarinho, devagarinho. Bem. Isso, bem, isso, bem. Isso, perder tempo neste tipo de trabalho. Aí já está a começar a precisar da rede de forma, okay. Já está a dobrar. Agora bem, começar, né? A... Isso, agora deixar trotar, agora deixar andar. Menos pábula, isso. Deixar andar, ok. Agora outra vez devagarinho, agora outra vez devagarinho para passar o canto. Sim. E garupa para fora, devagarinho, devagarinho. Garupa para fora, calma, calma. Isso, isso, isso. Devagar, isso. Ah, vir, vir devagarinho, devagarinho. Isso, garupa fora. Bem, agora ligeiro, agora ligeiro. Bem, agora. Ora, aí está, agora deixa ir. Agora trote. Se eu deixar baixar, bem. Bem, bem, bem. Exato, exato, ok. Melhor agora, hein? Uhum. Ok, agora canto devagarinho, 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 trave, trave e roda a garupa para fora, devagarinho. Ok, ok, passo. Ok, good. Good. Garupa para fora, lá, e agora espada adentro e ande. Agora ande. Agora ande. Bem, não demais. Bem, exato. Agora círculo com a garupa para fora, devagarinho, devagarinho. Devagarinho, garupa para fora, devagarinho, isso, isso, garupa para fora, devagarinho, vá, vir, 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 a cabeça do cavalo para a direita, isso, agora antes para dentro, agora anda outra vez, ora, vai. Calma, quando anda não corre, quando anda não, não corre a deixá-lo perder subiu, o equilíbrio, mesmo assim, mas melhora, isso, outra vez o canto, devagarinho, ora, ora, agora, está a ver, porque assim, se você exagerar um bocadinho dentro do... Ok, um bocadinho de passo. Se você exagerar agora a fazer alguns cantos assim devagarinho e a, cada vez que for ao canto dizer não, vai para fora e vai devagar, ele depois, quando você vier a trote normal, quando ele começar a ver o canto, ele sozinho também se começa, começa a arrumar, a perceber que vai virar. E você quando fizer um mínimo ajuda, ele vai perceber, ah, ok, é isto que ela vai querer. Agora, se passa ao canto, a só para dentro, passar... Vai, não, ele, ele nunca, nunca há resposta, então, tem, que, tem, que o pôr, tem que o pôr atento, mais atento a si. Não se deixar ir atrás do que tem, mais a pedir, ok, agora quero mais devagarinho, agora vou mais depressa. Não vá mal, se não é perfeito. O que importa é que você controle o cavalo e depois então, quando for para a prova, já vai tentar dizer assim, ok, agora vou tentar passar o canto num ritmo que não se nota muito que travei ou que preparei, né? Depois em prova a gente faz aquilo, claro. Porque nós em prova também travamos, claro. Só que não se vê, como vamos no mesmo ritmo. E, mas gente... o usar do canto é essencial, não é? Um cavalo então, tem algumas, o gerir aqui a tensão e o equilíbrio é alguma dificuldade que ele ainda tem. O canto, cada canto é um ponto onde reset você e verificar, não é? Está... Porque a espada adentro difícil é esta, para o outro lado ele faz bem, não é? Pois. Então vamos ver os ladeados. Né? Já agora? Foi. Hã? Para a direita. Para a esquerda e para a direita. Faz mas faz já para a direita. Aí eu da direita que é mão. Hã? Então se ele vai para cima da espada à direita, vai vestir a mesma coisa. Está bonito o cavalo. Ah. Este cavalo alindou bastante, hã? Está convosco. O cavalo vai fazer tudo. O cavalo vai fazer, não é? Sim. Senão... Vai trotar. E já fui passar, já acho também vai fazer. Pois, isso. Ele vai fazer. Aqui a coisa deste cavalo é manter, por exemplo, estas coisas quando sai a trote, depois não sai, depois não sei, manter isto, porque ele enrija ali as costas, depois manteste. Ligares tudo, as peças todas, pois é que claro. É capaz de ser... Ok, meia paragem na rédea esquerda. Agora deixa ir, estabilize. Vai ao fim, aí vai no fim outra vez, já? As últimas passadas, bem. O canto. Ora, para este lado. Ele, para este lado é fácil, hã? Meia paragem, mais garupa, mais meia garupa. Paragem. Isso, agora, agora estabilize, agora estabilize. Olhe para onde vai, estabilize as rédeas. Isso. O canto, o canto, o canto. Isso, ok, calma. O canto, outra vez, o canto, o canto, o canto, o canto. Isso, ok.
Agora prepara e ladear. Isso. Meia paragem na rédea esquerda. Brrr. Oh. Good. Relax. Good. Mantém, mantém. Mantém isto. Estabiliza. Estabiliza, estabiliza. Bem, exato. Quando está na posição certa, é como ir a direito. Fica quieta com as rédeas e nas ajudas normais. Não está toda a hora a pedir ladear. Fique só estável. Estabiliza. Ok, agora estabiliza. Meia paragem na rédea direita, ok. Ok, quando está na forma, quando está na... Quando você ganhou a posição, tem que sentir que, ok, estabilizo e vou. É só trote. Hã? Só trote. Não é a toda a hora pedir ladear. É mais, o que lhe custa mais é você pô-lo na posição mais rápido. Ou seja, do início, ter logo o ladear certo para poder mostrar que vai direto na direção certa. Eu acho que você está a sair sem saber muito bem para onde vai. Está a procurar ter o ladear, mas não está a procurar ter o ladear para o ponto na de linha. Não é? Tem que trabalhar mais a dizer assim. Estou a dizer. Era isto? Tem que trabalhar mais a pensar. Quando a gente diz assim, eu ou o Miguel dizemos, faça um ladear. Quando você faz se você for ali em C, eu dissemos assim, faça um ladear. Você tem que dizer assim, vou fazer o ladear de R para capa. Ou vou de R até ao balde. Ou vou de R até V. Sim. Você tem que definir planear. Logo qual é que é o ladear que quer fazer e ir até lá. Porque assim, quando faz o ladear e vai para o ponto de referência, você tem a certeza que fez um ladear de um princípio onde quis arrancar para onde quis ir. Porque depois em prova, você vai ter, vão-lhe dizer, que é... E, ou, não é? Ou, gué, e você chega lá, ui, gué, ui, agora... Ladear, não, tá, onde é que está o E? Onde é que é? Onde é que está o E? Onde é que está o... E nunca está na prática... É a primeira passada, é o preparar com tempo suficiente para a primeira passada já ser o ladear correto e naquela direção. Então é melhor se calhar já sair sem E? Eu acho que sim, nessa idade, então para que é que vai sair do M? Do ponto vai. Porque o sair do M, que é o do grande prémio, epá, é difícil porque tem que equilibrar o cavalo na volta, no canto, para a primeira passada ser logo ali, zunga, correto. Por isso, o ser na segunda letra faz mais... Preparar no canto à mesma, só que depois não deixa sair. Habitou o cavalo a preparar com o tempo, mas dizer, agora espera por mim. E agora, a primeira passada já é como eu quero, naquela direção. Ter um bocadinho mais de tempo nessa preparação. Habituar-se a fazer as coisas planeadas, ponto por ponto. Ponto por ponto. Uma coisa é estarmos a ensinar um polo e a gente tem que primeiro querer é sentir mais ou menos o ladear a nível de posicionamento do cavalo. Pois, outra coisa é já estar com um cavalo que faz ladeares e que queremos mesmo sentir um bom ladeado. Volta. Esta merda. É que a solução tem que ser sempre a andar, não é parar. Se ele para, eu vou para a volta, é para o desarmar, para usar as pernas, para o acalmar com as pernas. Sim. Ok, agora trote. Good. Bem. Isso. Bem. Agora vá para R. Até R. E agora ladear. Para onde é que vai? Qual é que é o onde ladear? Onde é que é a letra? Bem, ora o cavalo. Ora o cavalo. Bem aqui. Bem aqui. Muito bem. Vamos esquerda e mais. Muito bem. Vai. Este ladear, muito bem. Hã? Ok, agora até P, espada adentro. E depois ladeia, PS. Não paga. Um bocado apertado. Não, ladeia para mim. Olhe para mim. Agora ladeia para mim. Oh, já é muda. Não já saiu. Muda a coisa. Vai, bora, estabiliza. Agora. Bora. Estabiliza, perna esquerda. Seguro mais as pernas com a perna esquerda e com a rédea direita, um bocadinho mais as espadas para a direita. No momento tem que... Preparar. Preparar. Bem o canto, melhor. Aí está. Bem. Olhe para onde vai. Olha para a letra lá. Não para essa, é para a outra. Para a outra. A gente diz, olha para a letra, ela olha para o R. É para a que vais, não é para a que está. Não deixa correr. Vai. Isso. Isso.
Bem, muito melhor. Bem. Agora para a esquerda. Olha para aquela. Quando sai em P, sai em diagonal. Pense diagonal. As duas rédeas para mim. E perna de fora. E perna de fora. Isso. E agora seguro. Isso. Perna de fora. Isso. E a perna de dentro. Agora a perna de dentro está a aguentar a espalda. Isso. Perna de dentro. Isso. Ok. Para a esquerda é que o ladear não está nada a sair bem. Para a esquerda não é ladear. Vamos outra vez para a esquerda. Para a direita. Aí tens de que. Tu disseste as duas mãos para sair para a diagonal e ela sai à direita e depois não a consegue recuperar. Mas as duas mãos têm que. Ela tem que sentir que. Quando eu digo as duas mãos na direção da diagonal é para quê? É para você não lhe travar as palmas. Espadas. Não é mas que tem que avançar a mão. Mesma, não? Não tem que avançar a mão na direção da diagonal. Tem que sentir que quando faz a ação para sair para o ladear. As espadas estão à frente, está a ver? Mas tem que sair a ladear. Hã? Tem que sair a ladear, pois, tem que sair a ladear, é isso. Que sair da galope. Pois, perna esquerda, mais perna esquerda antes de sair para o ladear. Mais a perna esquerda a empurrá-lo para dentro da rédea direita, isso. Isso, perna esquerda, isso. Agora sai ao trote, perna esquerda. À esquerda, isso. Isso, perna esquerda, à esquerda, isso. Perna esquerda. Isso, agora sai com a perna esquerda um bocadinho, isso, perna esquerda, isso, ah, bora, perna esquerda, ah, mas a perna direita também lá, ah, e a perna esquerda a empurrá-lo para ele ir para a frente, e a perna direita a meter-lhe a garupa, agora, isso, a perna esquerda e a trabalham as duas pernas, a esquerda, a perna esquerda não deixa o cavalo cair com a espada à esquerda para a esquerda, e a à perna frente. Direita está-lhe a meter, à frente, pois, a perna esquerda à frente, para este lado ele faz bem, mude de mão. Para este lado já vi que você já o apanhou. Isso. Para este lado ele você apanhou. Isso. Vai, deste lado em direita vocês... aí, em direita e volta à esquerda. Isso, em direita e volta à esquerda. Isso. Agora à perna esquerda. À frente. Isso. Até sentir que. Toma lá, vem dá. Bem, está bem. Perna esquerda. É bem. Perna esquerda à frente. Isso. Bora, bora. Agora perna direita atrás, mas meta-lhe a perna esquerda lá. Ora. E agora. Isso. Isso, agora perna direita, perna direita. Isso, e segura as palmas, isso. Perna direita, outra vez. Mantenha à esquerda, isso, mantenha a perna fazer, esquerda. Ela tem que fazer aqui, para a esquerda tem que fazer conseguir. Uma cedência à perna e depois voltar, porque o cavalo não lhe está a respeitar a perna esquerda, mesmo quando ela está a usar, não é? Ladear, depois sair um bocadinho ó, em frente, em espalda lá dentro, ou mesmo uma cedência à perna esquerda, depois voltar a ladear. Obrigado a lateral, porque o gajo não está ligado nenhuma à perna esquerda. É. Faça-o fugir à perna direita. Com a rédea direita e perna direita, cedência à perna, cedência à perna, cedência à perna direita. Agora. Vá, cedência à perna direita, cedência a de fora? Para cá, isso. Sim. Venha para cá, isso. Obriga-o a vir para trás, isso. Obriga-o a vir para trás e perna de fora, isso. Ora. Bem. Obriga-o a ir para o lado, obriga. Mais, recuo, isso. Outra vez, vá para a linha do meio. Linha do meio e agora vá já para o lado, para o outro lado. Para ali, isso. Obriga a fugir à perna direita. Bora. É isso mesmo. Espadas. Mas as espadas também para a esquerda, ok? Vá. Sair, portanto, para a frente. É isso mesmo. Depois dos lados. Fazê-lo fugir à sua também perna. É esquerda. Fazê-lo fugir. Volta outra vez para a linha do meio. Linha do meio. Agora se desce à perna direita. Já. Isso. Não ponha demais a cara. Não ponha demais a cara direita. Isso. Isso. Para o lado. Mais para o lado. Recuo. Peso recuar. Isso. Quando está a fazer a cedência à perna, não tenha medo de lhe dizer não, não quer que vás para ali, quer que quando ele vai para ali, você dizer não. Que ele está a furar e a mão. E perceber que tem que ir para aqui e quando vai para aqui, você vai solto. Quando ele vai para o lado, você solta. E isto, eu acho que isto é eficiente, porque ele tão depressa fura, não respeita a perna esquerda, quando está a ladear para a esquerda e vai para ali, como também não respeita esta para andar para o lado. Portanto, tem que ir gerindo dos dois lados. Não é? Portanto, agora, por exemplo, está a fazer um ladear, ele agora já quer andar de lado, mas tem que também respeitar esta para não. Pronto, portanto, tem que andar a jogar um bocadinho. Quando está a fazer um ladear, tem que jogar. Olha, agora está aqui, pense cedência à perna esquerda. Olha, agora não está a andar de lado, pense cedência à perna direita. E vai pondo o cavalo mais. Porque no fundo o que ele faz é furar a mão, não é? Ele não respeita a perna, é furar a mão. Portanto, ele tem que estar aí um bocadinho mais arrumado. Vai lá outra vez ao ladear à esquerda, com isto na cabeça.
Mesma coisa, fazer bem o canto, preparar o ladear entre o H e o S, ou entre o F e o, e, e o P. É igual. É para lhe dar ali uma mocadinha na porta, que ela aproveita assim, vai lá outra vez chegar-lhe uma mocadinha. Trota. Vai. Trote, trote, trote. Bem. Agora pensa descer a perna. Ora. Melhor. Agora já começa a virar aquele lado de cá. Melhor. Vai. Melhor. Ora. Ora. Melhor. Good. Vai, Leonor. Vai. Muito vai. Bem. No fundo é o mantê-lo dentro daqui do corredor. Não, não cair nem para um lado nem para o outro. Melhor. Ok. Good. Bem, ó. Good. Bem agora. Ok, agora ao canto. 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 Vai, ora, aí está. Agora o ladeado. Bora. Bora. Para onde é que vais? Para onde é que vai? Ai, essa mão foi demais. Hã? Oh. Good. Eu, por exemplo, aí não tinha passado por aí, né? Tinha ido para a frente. Né? Mas assim ajuda. Ok. Outro canto, canto. Isso. Os cantos. Os cantos são importantes. Hein? Ok, vá à direita, não faça, não faça. Vá lá fazer o canto outra vez. Direito agora. Quando não perdeste ali foi no canto. Aquilo que aconteceu ali foi porque o canto não foi feito. Hein? Canto com calma. Outro. Bem, exato, muito melhor. Bem. Atenção, canto. Melhor, exato. Agora ladear. Cedência à perna, pense cedência à perna. Isso, cedência à perna. Meia paragem na rédea direita, good. Bem, okay. Agora à direita, agora à direita, linha do meio à direita. Muito melhor. Isso. Isto de sair também à direita da linha do meio obriga a trabalhar com a perna esquerda. Perna esquerda, pronto. Exato, muito bem. Muito melhor. Ok, um bocadinho de galope, é mesmo coisa a galope. Não? Sim, vamos ver o galope. Ainda não. Agora ainda não fizemos. Ainda não vimos. Isto é para trabalhar em casa, não é para trabalhar hoje tudo. Bora, só um bocadinho de galope. A mesma coisa a galope. Boa. O canto no galope, canto, galope reunido. Reunir. Bem, agora avançar. Agora reunir, canto. Isso, agora avançar. Vai, não? Bem, exato. Hein? É importante esta parte do cavalo esperar pelo voltar. É você avisá-lo, vamos virar e vira à sua maneira, não vira à maneira dele. Good. Good. Aí está. Melhor. É, porque depois quando sai do canto, sai descontraída, porque já o arrumou. Agora aqui arrumar. Agora relaxe. Bem, agora arrumar outra vez. Oh, calma. Mas mais progressivo, não é, não queira controlá-lo numa passada só, porque senão aí está a fazer a ação com a mão muito forte e muito rápido. Hein? Mais na passada, sentir que... Bridão. Mais na passar. Lá, melhor, isso. Outra vez. No canto. Good. E agora para a frente. Bem, aí está. Isso. Não deixe baixar tanto. Bridão. Atenção é que se quer levantar, não usa o freio. Melhor esse canto, bem esse canto, bem. Ok. Agora quando quiser um ladear. Senão... Ora. Mesma coisa aqui, se desce à perna.
A cedência à perna, não está a ladear. Hein? Vamos para a cedência à perna. Pronto, agora está a ver. Agora o que é que aconteceu? Exatamente aquilo que o Miguel estava a dizer no trabalho de trote. Não está a respeitar a perna esquerda. Você está a querer ladear e ele não vai. Portanto, aqui é. Pergunta, o que é que eu tenho de fazer? Qual é a solução? Cedência à perna. Pronto, é fácil. E atenção, não é? Quando ele não respeitou a perna, tu ficaste toda baldada, não ficaste no meio do cavalo. Estavas com o rabo assim, com os ombros assim, foi ele que tirou do sítio e tu foste à procura. Mas tens que ter aí a disciplina de dizer, não, eu não vou para ali, tu é que vens para aqui. Uhum. Ah? Tens que ser rápido a sentir que já estás fora do centro do cavalo e não te deixaste sair dali, pronto, o cavalo está a baixar aqui. Epá, é porque não está a ceder à perna, ou porque não está a respeitar a perna, ou não... mas eu não vou começar a... E depois, quando me lembro da técnica, já é tarde, porque já está tudo desequilibrado, não é? Mais logo a pensar, cedência à perna. Ele tem que fugir à perna. Mais concentrada... Mas primeiro faço uma cedência à perna? Não, você tenta sair a ladear. Corretamente. Mas tens que sentir é se ele não está a respeitar aquela, ou a esta, ou a cair para aqui, ou a cair para aqui. Isto. Como há bocado viste, começaste a corrigir de um lado, agora fazer o ladear a trote para a esquerda. Começaste a corrigir de um lado e depois acabaste a corrigir do outro. Tens de estar sempre a montar para o cavalo. O que tem que ter é o cavalo no meio de mim, não é? Estou a fazer o ladear, mas o cavalo tem que estar no meio. Você tem que sentir. Quando toca. Tem que ir. Quando toca, toca mesmo. Ou seja, quando toca, toca para ver. Ele tem que fugir. Se ele não foge, você está aqui. Ele toca. E o que é que ele fez? Ele fez isto. Disse não quer ir. Começou a fazer isto. E você aí, rédea esquerda, perna esquerda, e obrigá-lo a fugir para o outro lado. Cedência à perna, o trabalho que você fez a trote, o trabalho que o Miguel disse para fazer a trote, é exatamente o trabalho que tem que fazer a galope. Exatamente a mesma coisa. Bora lá, galope, vá. O galope que ele está a olhar para o outro, está é bem bom. É para trabalhar que ele fica com... Isso é galope, já, para diante, galope, bora, bem, bora. Agora canto. Opa. Canto. Isso. Lembre-se sempre do canto. Canto. Isso. Quem é que manda? Bora. Olha o cabrão. Ande para a frente. Agora ladear. Vá, saia já a ladear. Ele tem que estar a trabalhar. Ombros para a direita. Isso. Melhor. Ok. Passe para a cedência à perna outra vez. Vá para a parede. Na parede, faça uma cedência à perna, cabeça ao muro. Obrigue-o a fugir. Para o lado, à perna esquerda. Agora a cabeça ao muro. Cedência à perna. Aqui na cabeça. Ora, cabeça ao muro. Cara na esquerda. Cara para a esquerda e garupa para mim. Ora. Agora solta. Isso. Obrigo a fugir. Obrigo mais. Mais tempo. Então, mas está a relinchar. Ora, agora. Isso mesmo. Então, o que é que manda? Isso. Agora ligeiro. Ora, até ele fugir à perna. Bem. Ok. Agora venha para o meio. Vá, para o lado. Olha o gajo, é isso mesmo, então. Toma. Mas está boa ela, está. Certeza? Agora ligeira, isso, ok. É isso, devagarinho, com calma, good. Canto. Isso. Olha para dentro, bem. Ok. E agora ladear. Para onde é que vai? Pense desse à perna outra vez. Rédea esquerda. E solta a direita. Solta um bocadinho a direita. Isso. E rédea esquerda e perna esquerda. Até ele ir para o lado. Isso. Bem. É isso mesmo. Leonor, sente-se mais para a direita, Leonor. É. Cuidado a não deixar fugir o rabo para a esquerda. É. Isso. É. Ok, no galope é um bocadinho isto, querer mesmo andar para o lado, não ter medo de andar para o lado. Espera aí, quando tu pões, estás a ladear para a direita e o cavalo não estava a ceder à perna, o suficiente, e tu foste começando a fazer a perna já ia aqui, não é mais eficiente por causa de vir mais atrás. Tens que, onde a perna está, é que tu tens que o fazer ceder, não é por causa de fazeres assim. Até porque, ao contrário, quando tu fazes assim, todo o teu peso pode descer para a esquerda. E tu tens que ser eficiente com a perna onde ela está. Se tens que virar o bico um bocadinho para fora e dizer, chega-te para lá,
que seja, mas não assim. Assim não, dá-te uma impressão que estás a ser mais ativa ou mais eficiente, mas não é, o cavalo não vai ser mais eficiente por causa disso. Então, está tudo? É isso, bora, galope, mais uma vez. Bora lá. Galope. Good. Ah, me parecer que este cavalo tem uns extras a mais. Tem os quê? Uns extras. Me parecer que sim. Se fosse meu já não os tinha. Não é um cavalo, se calhar, garanhão, não é? Não tem assim. Faz quimicamente. Também não lhe faz nem mal. Isso. Isso. E agora se deixa a perna. O gajo está feito com outra. Ok. E agora tentar fazer para o ladear para a esquerda. O gajo está bruto. Ah? Usa o canto. Mesmo nessas, tens que te organizar, quando está a correr mal, tens de te organizar. Não, estava a correr bruto bem os cantos, pôr o cavalo concentrado quando usavas não, os cantos o e tal. Está, o cavalo está muito bruto com o outro. Pois está, mas continua organizada na tua cabeça. Hã? O gajo começa a furar a mão à bruta, não é? Começa a furar a mão e ela é totalmente bruta. Vai, vai, bora, siga, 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 siga. Isso, não lhe bata. Não, corrija sem bater. É isso. É isso. Agora tentar fazer uma assistência à perna só. Ora, ora. Ok, agora passo. Agora passo. E assistência à perna, passo. Assistência à perna, passo. A passo. Quer dizer mais curtas? É isso. Quer dizer, a passo. Assistência à perna, passo. Assistência à perna, passo. Isso. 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 Assistência à perna, passo. Isso. O gajo para ir para o pé dos outros até se cruza mais. Oh. Isso. Ok. Agora sai a galope para a direita. Isso. E agora venha para a linha do meio. Linha do meio. Agora cedência à perna. Cedência à perna. Perna esquerda. Agora passo. Agora passo e cedência à perna a passo. Cedência à perna. Perna, perna, perna. Vá para o lado. Vá para o lado. Para o lado. Vá meias paragens e para o lado. Para o lado. Vá perna esquerda. E rede e perna esquerda. Solta. Vá, vá, vá. Para o lado. Para o lado. Obriga. Isso. Rede esquerda. Rede esquerda. E perna esquerda. Ora. Ora. Para o lado. Vá, vá, vá. Continua para o lado. Isso, isso, agora galope. Agora galope para a esquerda. Portanto, arranjas uma sequência de exercícios que o concentra. Claro. E vais repetindo, e repetindo, e repetindo. Agora ladear, de linha do meio. Agora ladear para a direita. Ladear. Para a esquerda? Para a esquerda, para a esquerda. Para a esquerda, ladear. Vagar. Isso, girar a perna direita. Agora passo, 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 passo. E para o lado. Passo para o lado. Calma devagarinho, devagarinho, calma. Não bata. Ok. Ok, agora galope para a direita. Para a direita. Isso. Agora venha outra vez e venha outra vez ladear para a direita. Já estou baralhado. Perna esquerda. Bem, agora solto. Isso. Agora passo. Passo e cedência à perna. Cedência à perna. Cedência à perna. Cedência à perna. Ora, ora. Agora galope. Está a perceber? Isto quando corre mal é que é difícil. Isto. E tens que ter agora ladear. Concentração, agora ladear. Organização. Isso. Já a perna direita. Perna direita. Perna direita. Oh, oh, parar, passo, passo, passo. Passo, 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 isso. Ok. Venha para aqui outra vez. Venha para aqui outra vez. Isso, agora. Para cá, para cá. Isso. Agora se descer a perna, a passo para aqui. A passo, para cá. Perna direita. Isso, para o lado, para o lado. Isso. Calma, calma, calma. Para o lado, para o lado. Meia paragem na rede direita. Isso. Isso, para o lado. Outra vez, perna. Isso, para o lado. Ora. Ora, agora sai a galope para a direita e vá para o ladear para a direita, aqui já na linha do meio. E agora ladear.
Perna esquerda. Tá. Good. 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 Ok, agora passo e festas. Agora passo e festas. Agora, pelo menos, passo e festas. Festa. Uma festa. Isso. Uma festa. Isso. Agora galope para a esquerda, linha do meio, ladear para a esquerda. Linha do meio. Cuidado aí, cuidado aí, cuidado aí. Vira para aqui. Isso. Ladear. Ora. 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 Ladear. Ora. Melhor, melhor. Ok, passo e festas. Pronto, já foi um bocadinho mais orientado. Já chegámos ao que se estava a trabalhar. É? É claro que o cavalo se desconcentrou, mas tens que entrar num... Pronto, o cavalo está tenso e está maluco. Eu agora tenho que arranjar aqui uma forma é de o pôr outra vez a ouvir as minhas ajudas, mesmo que ele esteja... E é este tipo de sequência, de rotina, e repetir, e repetir, e repetir, eu acho que é bom para a tua cabeça. Isto foi mais para ti do que para ele. Não, mas é método, não é? É. Isto é método, isto é disciplina de montar. Não te deixares não é emocionar. Só, não é só porque um cavalo não consegue ladear para a direita que eu vou ter que fazer 1000 ladeares a galope para a direita. Não, eu posso voltar atrás e dizer, dentro do trabalho dos ladeares, eu posso dar a mesma ajuda, explicar ao cavalo a passo que ele tem que ir para a direita, como poderia ter feito a trote. Mas a passo é mais eficaz, porque a passo é tudo muito mais lento e o cavalo consegue estar mais descontraído e perceber que a ajuda é para ir para o lado. Tanto que ele agora já respondeu de uma maneira completamente diferente, não é? Se agora você agora tivéssemos continuado, se fosse no início da lição e tivéssemos ido logo para aqui, íamos acabar agora a lição com ele a ladear, de certeza absoluta, não é? Portanto, é uma questão de fazer entender ao cavalo o que é que a gente quer. Pois. Os cavalos só fazem aquilo que a gente quer. Os cavalos fazem exatamente aquilo que a gente quer. Portanto, quando não fazem passagens de mão, é porque a gente pediu para não fazer passagem de mão. Quando ele faz passagem de mão bem, é porque a gente pediu bem.